Deu 4 aquadas e 3 pegadas. Um tatu macho e duas tatuzinhas fêmeas. Vou mostrar aqui. Sexo, tatua fêmea, uma lateral. Costa, outra lateral. Cabeça. Aí tudo perfeitinho. Aqui é o sexo, outra fêmea, uma lateral, outra lateral, costa, cabeça, tudo perfeitinha. Aqui é o tatu macho. Uma lateral, a outra lateral, as costas e a cabeça. Tudo perfeitinho. Três tatu. Duas fêmeas e um macho. Vou fazer essa altura aqui. Mesmo local. Ei, Davi, mais três aí pra tua, viu? Mais três tatu para o Davi pagar. Vira para lá. Aí, Silva, bota para lá. Pode mandar brasa aí. Oi, Silva. Eita, meu filho. Bora. Pega a tatuíra aí, Silva. Aí, pra fazer na frente. Mostrar a cachorrada ainda. Amarrada ali na frente. Tchau!